Eu, como palestrante, eu estou olhando para dentro do mundo do meu cliente para colher ali possíveis problemas que eu sou capaz de resolver. E a partir do momento que eu identifico que eu sou capaz de resolver esses problemas, eu crio palestras que resolvem esses problemas? Ou eu sou um palestrante que, como o professor Gretzel disse para a gente um dia no podcast, eu escorreguei numa casca de banana, caí, levantei e criei uma palestra de superação? É dolorido isso que eu acabei de falar, porque eu estou falando da sua história, né? Então talvez se você se encaixa nesse caso, poxa, Lucas, mas caramba. Essa daí doeu. Mas isso que eu tô te falando é um fato. Sai um pouco daqui de você e olha para o seu cliente. Identifica qual é o problema que ele enfrenta e você é capaz de resolver. As suas histórias de superação, o que você passou na vida, os seus exemplos, eles contextualizam aquela transformação que você quer gerar naquela empresa. Ou seja, sua palestra não é sobre você e sobre sua história. É sobre o ensinamento que você é capaz de ensinar para aquela pessoa e a transformação que esse ensinamento vai gerar para aquela pessoa, para aquela empresa. Então, é sua responsabilidade, palestrante. Isso não deve ser delegado para equipe nenhuma. Você precisa entender quais são os problemas que a empresa enfrenta e quais são desses problemas aqueles que você pode resolver.